...fazem um retorno para, ter, para terminar ali na Praça Ibrahim Nobre. Nossas equipes estão acompanhando essa manifestação. Há também um trabalho intenso do policiamento, das forças de segurança... ...para garantir tanto a segurança da comitiva do presidente, né Muriel... ...quanto das pessoas que participam e que passam pelo trânsito da capital de São Paulo neste momento. Exato. Foram mais de 6.300 policiais que foram deslocados para proteger as pessoas... ...garantir a fluidez do trânsito. São policiais Oficiais de batalhões especializados, como o batalhão de ações especiais da polícia, o batalhão de choque. Trânsito rodoviário, porque como a gente falava, vai passar pela rodovia dos bandeirantes, também comando da aviação da PM, Canil, e aí conta com 2.100 viaturas, 5 aeronaves, 10 drones, e, como eu disse antes, a equipe do Corpo de Bombeiros e do Resgate também está a postos, se necessário. Lembrando que o presidente Bolsonaro é motorista amador de motos, ele gosta de fazer esse tipo de trajeto, ele geralmente vai vestido com uma jaqueta, já tradicional mesmo, é, de motociclista e ele. Encontra esses apoiadores que fazem um convite para o presidente Bolsonaro, aceita esse convite e faz esse trajeto então com os apoiadores. Inclusive, no mês passado, teve o mesmo, trajeto, mesmo processo todo da, desse evento em Brasília. Me, é, semanas depois aconteceu a mesma coisa no Rio de Janeiro. Inclusive, a gente acompanhou que foi um trajeto um pouquinho maior do que em Brasília. E agora sim, em São Paulo, o trajeto é ainda maior com os apoiadores do presidente Bolsonaro. Pois é, no Rio de Janeiro foi no dia 23 de maio que o presidente também foi recebido por manifestantes que o apoiam e fez. Passeio de moto. No dia 9 de maio ele participou em Brasília e agora hoje, dia 12 de junho, dia dos namorados, né? A essa manifestação pelas principais ruas e avenidas de São Paulo. E há também aí um reforço nessa fiscalização, nessa segurança, porque hoje é um dia em que também o comércio e restaurantes. Mesmo diante de uma pandemia, tem a expectativa de, dentro dos protocolos, receber mais visitas dos casais que queiram sair para almoçar e para jantar. Então, diante da manifestação, há esse cuidado com isso também, para que não haja ali um excesso de movimentação em muitas dessas vias e dessas regiões, como por exemplo ali na região do Parque do Ibirapuera, que costuma já ser movimentado aos fins de semana. E num dia como hoje, que é um bairro que tem muitos restaurantes, muitos locais também onde as pessoas saem para passear. A esse reforço para que não haja confusão e principalmente para se evitar acidentes de trânsito. A gente percebe ali é, na marginal. Que o movimento segue tranquilo nas faixas ali da esquerda e do meio, né? Então, na faixa expressa e do meio, e um movimento já mais intenso na faixa da direita, com um volume grande de veículos. E agora a gente começa a ver a manifestação na faixa central ali da marginal Pinheiros, aqui em São Paulo. Esses motociclistas que apoiam o presidente Jair Bolsonaro já haviam combinado essa manifestação há algumas semanas, mantiveram essa previsão, por enquanto. A polícia militar e as forças de segurança não confirmam números nem quantidade de pessoas que se inscreveram para essa manifestação ou quantos estariam participando. Nós estamos acompanhando de perto essa divulgação, mas a gente vê que há uma força de segurança tanto é, é, nas vias e avenidas quanto também um monitoramento aéreo, né, Muriel? Exatamente, inclusive a gente consegue ver agora realmente o reflexo no trânsito, está parando já a Marginal e enquanto a gente acompanha as motos passando por ali, a Marginal está parada, lembrando que hoje é sábado, teoricamente o movimento seria um pouco menor, mas a gente já consegue acompanhar esse reflexo no trânsito e exatamente como nas outras manifestações, a gente consegue ver os manifestantes levando a bandeira do Brasil. Exatamente como acontecia nas outras vezes. Lembrando que o presidente Bolsonaro, essa semana, defendeu a desobrigação do uso de máscara para os vacinados. Logo no começo, ele chegou, é, cumprimentou os apoiadores, como ele faz nas manifestações, como ele fez nas manifestações anteriores. E o presidente também é, não estava utilizando máscaras, assim como alguns apoiadores.